entrevista de emprego para vendedor externo. Nesse vídeo eu vou falar aqui 10 perguntas que os RH geralmente usa para entrevistar pessoas que estão aí buscando oportunidade na vaga de vendedor externo, e vou falar também formas de você responder essa pergunta. Então presta muita atenção, esse vídeo foi feito especialmente para você, vendedor. Bora vender? Então vamos lá, roda a venda pra gente começar. Olá, seja muito bem-vindo ao maior canal de educação profissional do Brasil. Meu nome é Paulo Costa, fundador do Pablo Cursos. No vídeo de hoje nós vamos falar sobre perguntas na entrevista de emprego para vendedor externo. Então vou falar aqui perguntas e respostas, mais ou menos o que é que o RH espera que você responda nesse tipo de pergunta. Então vai servir para você já ter uma base de como que vai funcionar a sua entrevista de emprego, tá? Provavelmente você tem uma entrevista nos próximos dias, por isso você está buscando esse vídeo. Então fica ligado, que eu tenho certeza que o conteúdo vai te ajudar. E eu vou já dar uma recomendação para você. A gente tem um vídeo aqui no canal, são 17 perguntas e respostas à entrevista de emprego. Esse vídeo é o mais visualizado do canal aqui. Você vai depois assistir esse vídeo, porque dessas 10 que eu vou falar é específico para vendedor externo. Mas também tem perguntas que o RH fazem mais genéricas para saber sobre você. E nesse vídeo lá dentro, de acordo com essas perguntas, tá bom? Lembrar também que nesse canal aqui é um oferecimento do nosso site de cursos grátis, pabcursosonline.com.br. Se você é uma pessoa que quer melhorar o seu currículo e com cursos gratuitos, fica tudo mais fácil, né? Então a gente só cobra o certificado, acesso link na descrição para conhecer o nosso site com mais de 30 cursos profissionalizantes para você. Sem mais delongas, vamos ao conteúdo raiz do vídeo. Vamos falar sobre entrevista de emprego para vendedor externo. Então vamos para a primeira pergunta, uma das mais utilizadas. O que você sabe sobre nossa empresa e o mercado que atuamos? Essa pergunta ela pode surgir numa entrevista de emprego para vendedor externo, porque aí o RH vai querer saber o que é que você conhece sobre a empresa, o que é que você conhece sobre o segmento no qual a empresa está inserido, para você mostrar que tem conhecimento da parada. Por exemplo, se vai eu e você para entrevista, eu conheço tudo, por exemplo, sobre embalagem, sobre o setor de embalagem, porque eu já vendi em outra empresa e você nunca vendeu. Então, nessa pergunta, eu tenho certeza que se a empresa for uma empresa que trabalha com embalagens, eu vou estar na sua frente, eu já vou ganhar pontos com relação a você, beleza? Então, porque eu já sou mais ou menos da área e já tenho um entendimento sobre o mercado, conheço aquela empresa, e você possivelmente ainda não. Então, essa pergunta diz um pouquinho para entender de fato se você é daquele mundo ou se não é daquele mundo. Não dizendo que se você não é, você não vai ter como trabalhar naquela empresa, mas o RH já vai saber e vai precisar de um treinamento de produto para você conhecer um pouquinho mais. Entrevista de emprego para vendedor externo, pergunta número 2. Como você costuma abordar novos clientes em potencial? Essa pergunta ela vai mostrar para o RH que você é uma pessoa que tem conhecimento do assunto ou não. Então você vai falar como você vai abordar clientes, como que geralmente você aborda os clientes para vender um produto ou serviço. Então você vai dizer o passo a passo. Cara, eu geralmente chego, né, paro minha moto lá pertinho, o meu carro e tudo mais desse, procuro quem que é a pessoa responsável pelo estabelecimento naquele lugar. Só que antes de eu falar, perguntar, eu vou dar uma andadinha no mercado, sei lá, na loja, para eu ver os itens que eu vendo que tá em falta, ou qual que ele trabalha, qual fornecedor ele trabalha, para entender um pouquinho. Depois eu chego lá, pergunto quem é a pessoa responsável para o setor de compras e vou falar com a pessoa me apresentando, né? Sempre com segurança, sempre me comunicando bem, mostrando de fato minha empresa é uma empresa grande, então sempre eu vou demonstrar isso primeiramente, qual é a empresa que eu estou representando e quais produtos eu vendo. Então geralmente é assim que eu abordo os clientes. Então você vai falar de uma forma segura para que a pessoa entenda e já vai imaginando seu passo a passo, você dentro da empresa dele, entendeu? Entrevista de emprego para vendedor externo, pergunta número 3. Quais estratégias você usa para estabelecer e manter relacionamentos de longo prazo com os clientes? Talvez essa pergunta também venha para você. E nesse quesito, ela quer entender, o RH quer entender como que você usa para manter as relações com o cliente, né? Quais estratégias você utiliza para você ter um relacionamento de longo prazo? Porque as empresas não querem alguém que venda somente uma vez para o cliente, mas que consiga vender várias e várias vezes para aquele mesmo cliente. E aí você vai observar
no seu passado, se você trabalhou com vendas, como que você fazia para manter relação de longo prazo com os seus clientes. Então aí você vai dizer, sendo bem sincero com o cliente, sempre estando disposto para solucionar problemas, né? Sempre tentando agradar o cliente da melhor maneira possível para fidelizar ele, certo? Sempre sendo sincero com ele, que isso é muito importante para manter uma parceria, um relacionamento a longo prazo. Então você vai demonstrar que você entende relacionamento, né? Relacionamento é uma via de mão dupla, você dá e você recebe. Então é importante que você tenha essa ideia para passar a mensagem para o RH quando ele te perguntar essa pergunta, se te perguntar. Entrevista de emprego para vendedor externo, pergunta número 4. Você já trabalhou com metas de vendas? Qual foi a sua experiência e como você se sentiu? É importante você demonstrar se você já trabalhou com vendas ou não. Se você já trabalhou com vendas, é muito difícil trabalhar numa empresa e não tenha metas, né? Então metas é o que puxa o carro, é você ter a colocar a meta e ir atrás para poder alcançar. Então é importante que você demonstre que já trabalhou com vendas, já trabalhou com metas, ou se você nunca trabalhou, mas que você não tem problema nenhum em trabalhar com vendas ou trabalhar para bater metas, o que está faltando é uma oportunidade para você. Então você tem que se deixar claro com relação a isso. Agora, se você tem dificuldade de trabalhar com metas, cara, reveja se é interessante trabalhar com vendas, tá? Porque vendas é meta, meu irmão. Vendas é meta na veia, você tem que buscar resultado. Então, se você não trabalha, nunca trabalhou com vendas e você tem pavor a metas, você tem pavor a buscar resultado, não se candidate para uma vaga de vendedor. Você só vai passar vexame, só vai se aborrecer, porque vendas é buscar meta, vendas é buscar resultado, tá? Então é importante que você também tenha esse entendimento. Entrevista de emprego para vendedor, pergunta número 5. Qual foi a venda mais desafiadora que você já realizou e quais desafios você enfrentou? Essa pergunta, ela quer saber se você tem experiência com venda e se você é uma pessoa que vence as objeções, que você sabe desenrolar as coisas que acontecem no dia a dia de vendas. Então você vai buscar na memória uma situação que foi bem desafiadora para você e que você conseguiu superá-la e vendeu para aquela empresa ou para aquele cliente, né? Então é importante que você filtre isso na mente, porque se pintar essa oportunidade de você falar, você vai já ter na ponta da língua, nem vai gaguejar para falar. Entrevista de emprego para vendedor externo, pergunta número 6. Como você lida com rejeição e com clientes que dizem não? Isso ele quer saber. Se você for marinheiro de primeira viagem, você disser assim: ah, eu fico triste, eu não gosto muito quando o cliente diz um não pra mim. Cara, você já perde ponto. Porque vendedor, ele não tem que se importar com sim ou com não. O trabalho do vendedor, gente, é apresentar um produto e fazer vender aquele produto. Mas ele não tem que se importar se o cara diz sim ou não. Apresentar da melhor maneira, identificar a necessidade do cliente, demonstrar o produto, mostrar como aquele produto resolve a necessidade do cliente e pronto. Se o cara vai comprar ou não, isso não tá no teu controle. O que tá no teu controle é tu fazer uma excelente demonstração, é mostrar de fato que o teu produto ajuda naquela empresa e usar técnicas de fechamento. Agora, se o cliente disser não, ok, vida que segue. Não me importo com não. Pra mim, a venda começa quando o cliente diz não. Como que eu posso contornar aquelas objeções, né? Mas eu não vou ficar triste porque o cliente diz não. O cliente diz não, beleza. Próximo, que não falta é cliente pra gente apresentar, não é verdade? Então é assim que o vendedor tem que ter essa mentalidade. Entrevista de emprego para vendas externas, pergunta número 7. Quais ferramentas você já utilizou para gerenciamento de leads? Ou quais ferramentas você já utilizou para controle de visitas, né? Para você visitar aqueles clientes. As perguntas relacionadas a esse tipo de experiência podem acontecer, principalmente se você é uma pessoa já experiente. E aí você vai falar o que tipo de ferramenta você já utilizou. Eu já usei CRM, XYZ, para poder controlar os leads que caíam e tal. Era assim que eu organizava as visitas e tal. Eu ia para tal cidade, eu visitava vários clientes. Quando eu ia para outra região, eu ia para outros clientes. Então, você vai dizer como que você organizava para a pessoa entender se já tem experiência ou não nesse sentido de vendas, tá? Entrevista de emprego para vendedor. Pergunta número 8. Qual é a sua abordagem para entender as necessidades do cliente? Então, essa pergunta ela vai demonstrar se você tem experiência na parte de vendas. E eu costumo sempre dizer: qual é a única maneira de identificar a necessidade do cliente? Qual é a única maneira? Eu sempre ensino isso para meus alunos em sala de aula. Não existe outra forma, é perguntando, entendendo os problemas que aquela empresa enfrenta, entendendo o porquê que aquela empresa ainda não está vendendo aquele produto ou fazendo daquela forma, o que é que impede aquela empresa de avançar. Então você precisa perguntar, certo? Perguntando você vai conseguir entender a necessidade do cliente e vai conseguir agir
de acordo com a necessidade dele. Entrevista de emprego para vendedor externo, pergunta número 9. Como você organiza o seu dia para maximizar a quantidade de visitas e contatos com o cliente? Então, você vai dar para a pessoa do RH como você organiza seu dia a dia para você ter um excelente atendimento, para você de fato ter uma performance legal no teu dia a dia de trabalho. Como você organiza seu dia a dia? Como é que você faz para você visitar mais clientes? Quanto tempo você demora em cada cliente? Qual a rota que você faz? Qual a estratégia que você usa para essa rota? Então, esse tipo de situação, você vai falar para o RH daquela empresa que está te perguntando. Entrevista de emprego para vendedor externo, pergunta número 10. Como você reage em situações que precisa lidar com as objeções e tem dificuldades em fechar vendas, né? Como que você reage a isso? Então, essa pergunta, ela vai também surgir para você demonstrar como você reage nas dificuldades. No momento que o cliente diz um não ou que está com objeção, o que você tem que fazer, né? E é sabido que a gente precisa quebrar as objeções, precisa entender as objeções, né? Às vezes a objeção, ela é real. Só que a objeção sendo real, você não vai quebrar a objeção, porque é real. Então você precisa, de fato, contornar as objeções. Então você contorna de acordo com aquilo que o cliente está falando, entendeu? Para que ele possa seguir com você, comprar de você e seguir avançando. Ah, então essas aqui foram 10 perguntas na entrevista de emprego de vendedor externo. Essas foram perguntas bem focadas. Mas não esqueça, se você vai para a entrevista nos próximos dias, cara, vai assistir o vídeo 17 perguntas e respostas à entrevista de emprego. Eu tenho certeza que aquelas perguntas que estão lá, algumas delas vão cair para você também. Fechou? Vou ficando por aqui. Aquele abraço. Deixe seu like aqui, tá bom? Tamo junto. Aquele abraço.